Está no ar mais um Esporte Campeão, meu, seu, nosso programa que apoia, desenvolve, divulga o esporte amador em todo o estado de Alagoas. E hoje você vai ver Altinha, Jiu-Jitsu, CT Max Angel, Skate, Sup e saindo da rotina com o Pastor Pedro. Tudo isso e muito mais no Esporte Campeão que está começando agora. Não saia daí. Gente, tudo bem? Olha, o Esporte Campeão começa mostrando pra você uma modalidade que tem feito o maior sucesso entre os jovens, viu? Altinha, cara. E olha, eles têm o CT em Jacarecica. É com você, Baracho. Digo isso pra que ninguém esqueça que a alta tá em alta. Principalmente na Orla de Jacarecica, que possui um novo ponto de encontro e instrução dessa modalidade. É claro que eu estou falando do CT Jacarecica em alta. Cada um tem seu estilo, sua habilidade e suas tricks, que são manobras, movimentos onde o uso da criatividade e a fluidez são sempre bem-vindos. Não deixar que a bola caia no chão é uma função da alta. Porém, existe toda uma lógica, uma dinâmica que envolve esse esporte que está além desse princípio básico. Para saber mais sobre os fundamentos da alta, ninguém melhor do que ele para explicar. O instrutor nota 10, Luan Neter. A altinha, ela é um esporte que nasceu do futebol e do controle do futebol. O pessoal que ficava lá fora esperando a linha, começou a controlar a bola e percebeu que aí tinha uma dinâmica de jogo, tinha uma noção de jogo, uma noção de fundamentos. Então, jogam-se 4 pessoas controlando a bola e dentro desse jogo tem uma lógica de passe. Então, joga 2 pessoas uma de frente para outra e o passe é para a pessoa da frente. Dentro desse passe, você vai aumentar a intensidade, vai fazer um ataque mais forte, vai colocar uma bola mais devagar, vai fazer um passe. Dentro desses passes, você pode usar uns artifícios, uns improvisos, né? Um pouco de brasilidade, né? A ousadia, né? Um pouco de ousadia. Para quem quer aprender a alta e também para aqueles que querem evoluir ainda mais em um lugar top, é só chegar. Dentro do CT, a gente aborda desde o início, né, do básico, que seria uma chapa, seria o passe de pé, uma coxa, um ombro, uma cabeça. São os 4 fundamentos básicos do esporte, né, que também estão dentro do futevôlei, até o mais avançado, que seria uma sarrada, seria as tricks. E olha só, galera, amantes da alta, vem chegando o dia de acontecer um evento muito esperado, organizado pela Magma. E ao meu lado está aqui o Gabriel Lima, que vai contar pra gente de uma competição muito legal. Fala aí, Gabriel. Então, prazer, galera. Vai ter um evento lá no Aviv Beach Club, dia 20 e 21 de abril, né, que vai ser um campeonato de altinha que a Magma está organizando, com todo o apoio da prefeitura, né, também de outros apoiadores. E esse campeonato vai contar com 2 categorias, categoria iniciante e categoria open, né? Então você aí que tá em casa, que tem seu squad montado aí, ou que ainda tá atrás desse squad, monta esse squad, se inscreva, participe, que a gente vai estar fazendo premiações, brindes, sorteios. E é isso, Rodrigo. Valeu. Fica a dica aí. É com você no estúdio, Eduardo Canuto. Luan, cara, que prazer enorme fazer uma matéria com você, filho do Guilherme Neter, um cara muito querido pelo Esporte Campeão, viu? Um grande abraço para você e pro seu pai, para todos que praticam a altinha. Olha, sem perder tempo, nós fomos até o Rancho Club de Skate. Lá estava o nosso repórter, Malfeitinho Ricardo. É com você, Ricardo. De São Cristóvão, morador de Madureira, desde pequeno acostumado a subir. Eles que possuem amor pelo skate, não só pela prática esportiva, mas um estilo de vida que atravessam gerações. Sempre 10 na bateria. Aqui no skate, Eduardo Canuto, no Rancho Skate Club, aqui no bairro da Serraria. Essa pista é construída por essa galera do skate que manja bastante. A ideia dele tá aqui, o grande Cláudio. Fala um pouquinho, como foi que surgiu a ideia de criar essa pista, Cláudio? A ideia surgiu que temos uma pista do Mosquito, em Aracaju, que é própria, de Sérgio Guerra. Então, por que não temos uma pista aqui? Um santuário onde nós podemos divertir, praticar esporte e ter saúde 10. Quanto tempo você teve para construir essa pista? Como foi que ela foi construída? Se você teve recurso e quanto tempo durou? O ato do projeto foi por volta de 6 meses, né? O projeto até a finalização dele durou por volta de 6 meses.
com a ajuda do nosso skatista e entrei com 90% dos recursos. Fala um pouquinho para quem está em casa dessa paixão do skate, né? Que a gente chega a perceber numa pista bem construída, onde vocês estão aqui, a gente percebe no semblante a felicidade de vocês praticando. Fala um pouquinho desse seu amor pelo skate. Sim, sim, realmente é amor, não é paixão, é amor. Os paixão já tenho deixado há muito tempo. Então. Nós temos atletas que se revelam e infelizmente a mídia pega o atleta pronto, tipo Fadinha, tipo Medina, mas ninguém investe na base. E aqui investe na base, a gente chama rapaziada para andar. É aqueles que se destacam, né? Pode ter um futuro promissor. Não adianta ficar bolado, me tenta se minha rima não te faz rir. Apologia, compadre, não adianta, sai daqui. E aqui comigo tá esse ícone do skate, grande cacheta, desde os anos 90, praticando aqui no estado de Alagoas e conhecido também no Brasil. E hoje tem uma pista aí para vocês, né, praticarem, para vocês estarem reunidos, reunir novamente essa geração de ouro do skate alagoano. Putz, Lila, essa iniciativa do Cláudio, muito massa, muito legal. Que ele fez realmente para reunir a galera da velha guarda. Os skatistas mais velhos, né? Skate na veia. Só quem tem sabe qual é que é a sensação e o poder de dar um olé. Durante a semana, a rotina de trabalho. E nos finais de semana, o publicitário Rodrigo Anjeiras sempre arruma o tempinho para realizar suas manobras. Aqui a gente tem uma carência de algumas pistas, mas aí tivemos a oportunidade agora que o Cláudio construiu a pista e para a gente que está na correria durante o dia a dia na semana e no final de semana a gente pode vir para cá, por a pista estar disponível durante todo o dia no final de semana. Então a gente geralmente se reúne por volta das 2 da tarde, fica aqui até o anoitecer, no dia seguinte vem novamente e isso ajuda muito a evolução do skate aqui na cidade como um todo, o que faz com que a gente possa se comparar até com alguém que estava fora. E tudo aqui no rancho é registrado pelo Wagner Tenório, filmmaker e fotógrafo, sem perder um só momento de várias gerações de apaixonados pelo skate. Cláudio, parabéns aí pelo trabalho, o nosso querido Cacheta, essa lenda do skate, cara, muito obrigado por tudo aí, obrigado pela pauta, fantástico. Agora aqui pra nós, Ricardinho, fazer passagem no skate é demais, viu? E aí, abriu para o skate, olha gente, no dia 7 às 9 horas, na Praça Santa Teresa, a pista de skate, categorias mirim, iniciante e feminino amador. Pois é um festival e esporte campeão de skate pra você. Gente, vocês não podem perder amanhã, cara, domingo a partir das 9 horas na Praça Santa Teresa, teremos mais de 150 crianças praticando skate e também competidores de fora, viu? Valeu, um grande abraço. Olha, agora vamos ao intervalo comercial e nós voltamos já. Não perca! Jiu-Jitsu, Max Angel e Gracie Barra. Voltamos já! Não sai daí!